horário, eu acho que o Gui esqueceu que eu tô devendo um dia do sim pra ele. E a gente tinha combinado que ia ser hoje. Bom dia! Tô cansado. Ai, eu dormi muito. Que é isso? Ai, o quê? Por que que você tá assim? É que eu dormi no quarto da sua irmãzinha ali. Ah, é sério? Você dormiu aqui em casa? Você nem notou? Não, não notei. Bom dia, meu amor. Como é que você tá? É, tô bem. Graças a Deus. Bom, enfim, né, meu amor? Você quer um cafezinho? Por que que você tá mudando de assunto, meu amor? Ué, porque, tipo assim, eu gosto tanto de você. Você é tão legal comigo, né, meu amor? Um cafezinho eu acabei de fazer pra você. O que foi, mas... Eu lembro de uma coisa agora, sabia? Jura? O cafezinho que você quer tomar, né? Toma! Não, eu lembrei de outra coisa, na verdade. Do quê? Que hoje é dia de pagar o desafio. Como agora são 11 horas, é até as 11 da noite, né? Como combinado de um dia inteiro, então 12 horas, né? Entendi. E achei que você, por ter dormido tanto... Você achou? Esquecido. Sério? Não, mas é só você fizer tudo que eu pedi. Por quê? 24 horas. Qual é a dificuldade? Ah, tá bom, não. Perfeito. É uma coisa tão simples. Né? É muito simples. Eu tô tão animada. Tá, já que começou a partir de agora, eu não posso perder meu tempo. Eu quero meu primeiro pedido. Ai, tá bom, vai. É muito difícil. Tipo assim, se você quiser desistir, não tem essa opção no caso, mas aí cada um, entendeu? Me um beijo! Um beijo? Aham. Ai, isso é moleza! Ai, você é incrível! Achei que você ia pegar muito pesado. É verdade, só precisa escovar os dentes, já volto. Quê? Você acordou? Eu te beijei com bafo de onça! Ave Maria, nossa senhora! Teve coragem de descer aqui sem escovar o dente? O quê? Você achou que até o beijo ia ser fácil? Não, não. Entendi esse cheiro ruim. Tá, meu amor, eu queria... Por isso você não queria tomar café. Já que... Que isso? Como que você pode pensar tão mal de mim assim? Ai, eu tô morrendo de fome. Eu vou comer alguma coisa. Você quer alguma coisa? Eu quero um lanche. Hoje eu quero ser um dia de coelha. Basicamente, comer o lanche de café da manhã. Ah, tá bom. Sem problemas. Tá. Tem pouco aí na geladeira, né? Ah, tem três. Ainda bem. Então tem como. Toma. Tá frio. Pegou na geladeira. Quente. Ah, você quer quente? Aham. Ah, tá. Eu vou colocar aqui no lixo, no micro-ondas. Entendi. Lixo? Como assim? Mano, no micro-ondas, meu amor lindo. S2. Ah, obrigada. Dá licença, elogio. Obrigada, de nada. Tá bom. Toma aqui, meu anjo, quente. Pra você. Não. Jogando assim, não. Entrega. Nossa senhora! O que foi? Toma aqui, meu amor. Obrigado. Pra você. Ah, eu te amo tanto. Você tá educada comigo? Que delícia. Agora, eu preciso de outra coisa. Meu celular... Nossa, meu celular acabou a bateria agora. Me presta o seu, por favor. Acabou a bateria? Desbloqueado. Uhum. Pega ele aí pra mim. Aqui, ó. Ah, acabou a bateria. Aqui, ó. Acabou a bateria, mas estranho que eu tô vendo ele aceso. Aqui, mas... ó. Vou pegar ele pra você ver. Ah, tá aceso, você tá mentindo. Mas, você vai dizer não pra mim? Hã? Você vai dizer não pra mim? Mas você pediu o quê? Eu pedi o seu celular desbloqueado. Ah, meu celular desbloqueado? Ai, que engraçado. Nossa, tá bom. Sim, mas tá sim. Me dê. Hã? Me dê. Nossa, que engraçado, ele acabou de descarregar. Me dá. Vai dizer não pra mim? Não, eu jamais você diria. Você vai me dar seu celular sim ou não? Vai falar não? Não. Vai soltar a palavra? Eu não tô entendendo por que você tá fazendo tanta pressão. Ai, tá. Toma. Obrigado. Deixa eu ver. Quem é Rafael? Rafael? Ah, cabeleireiro. Por que você vai no cabeleireiro homem? Ué, porque ele é muito melhor daqui da cidade. Ah, depois vou ter que fazer uma visitinha desse Rafael. Nham, nham, nham. Cabeleiro Rafael. Rafael. Deixa eu ver a mensagem. Nossa, você é realmente seca, né? É. Tem pra amanhã? Sim,
Ok. Ok. Marca pra mim amanhã. Ok, tá nem bom dia. Então não precisa... Eu sei que eu sou ciumento, mas não precisa ser mal educado desse jeito com as pessoas. Nossa, a impressão sua é do seu mal educado. Corta amanhã. Corta o quê? Chega assim, oi. Chega a pessoa mandando mensagem pra mim. Corta amanhã. Eu falo, bom dia. Mas ok, tá. Enfim, dormi, né, agora, doninha. Dormir? Como assim dormir? Ah, eu queria... Sabe o que dá vontade de brincar com o Fred? Traz ele pra mim. O Fred? Aham. Ué, mas o Fredinho tá parado aqui, ó. Tá tão cansadinho, gente. Ah, mas na verdade, eu acho que ele pra mim. O que você acha? Quê? Me dá o Fred pra mim? Ele pode ficar lá em casa. Você vai visitar, você vive lá em casa mesmo. Você quer o meu Fredinho pra você? Você vai dar o Fred pra mim, sim ou não? Oh, Fredinho! Oh, sim! Sim, obrigado, meu amor. Olha, eu tenho um presente pra te dar. O Fred. Então, eu vou te presente pra ele. Ah, eu sou mó legal. Ai, ele tá fazendo ron ron. Eu amo ele. Gostou do presente que eu te dei? Gostei. É o melhor presente. Agora deixa eu pensar. Eu quero que você me carrega. Que você lembra de te carregar? É legal, né? Ah, não. Carregar... É que tipo assim, meu amor. Sabe que eu não aguento é só, você. É porque eu vim comendo lanche, só engordei mais uns 4 quilinhos. Ou 8, não sei. Depende de onde você tá. Se você tá no nível do mar, é 4. Se você tá aqui normal, é 8. Não, mas sobe aí. Hã? É sério? Você vai carregar não? Então, mas pera aí rapidinho que eu preciso ir no banheiro, tá bom? Tá, ok. Tá. Preciso ir no banheiro. Mas banheiro é pra... É que tem que ser no meu, entendeu? Lá de cima. Entendi. É. Vou ficar tendo TV aqui, tá? Tá. Mas não era o seu? O seu não é o seu quarto, não? Eu preciso me esconder. Eu não aguento mais. Ai, não. Deixa eu tirar isso aqui. Mas vai me carregar, sim ou não? Sim! Ai, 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 que é isso? Que é isso? Meu amor! Ai, eu vou carregar. Eu vou ter que carregar ele. Ah, não, não. Ai, ai. Tá mandando, tudo bem? Ixi, o que tá acontecendo? Ai, ai, é porque... Ah, que legal. O Maguinho entrega uma poção legal, né? Você tem que realmente me obedecer. Ah, que só tá mandando porque por acaso você não queria me carregar? Não. Que não... isso? Eu te levaria pro topo do Everest se tu me pedisse. Eita, que mentira. Eita, nossa senhora, ai, mas não aguenta descer ali. Não precisa me carregar, não. Era brincadeira. Ai, ufa, nossa. Eu quero um piquenique. Piquenique? Sim. Agora? Sim. Tá bom, tá bom, tá bom. Vem, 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 vem. Eu tenho várias coisas. Eu quero tirar uma foto lá pra semana que vem, na quinta-feira, postar TBT com o meu amor. Ah, que lindo. Eu tenho várias coisas aqui. Deixa eu pegar essa cesta aqui. Eu vou pegar o suco, que é legal. Vou pegar pãozinho. Nutella, tem que ter Nutella. E morango com Nutella. E aí, aqui também... Coca. Bastante... Não, só um pouquinho de coca. 6 cocas, eu acho que dá. Lanche com cachorro quente e pizza. É, pizza. Tá. Suco de morango também é legal, legal. A próxima parada vai ser o hospital, né? Ué, é o nosso piquenique, meu amor. Vem, tem um lugar lá na praça que eu adoraria fazer um piquenique. Piquenique, geralmente viria de pequeno, né? Não, é um pequeno... Ué, mas é só coisa básica que eu peguei, não tô te entendendo. É um banquete, né? Vai chamar quantas pessoas? A cidade inteira? A festa da cidade hoje? É só eu e você, meu amor. Eu tô te entendendo. Ó, e o pano? Ué, aqui tem, ó. Ah, já tem aqui. Eu adoro esse lugar aqui. É um lugarzinho, é um cantinho muito legal. Ih, deixaram uma cesta aqui. Deixaram duas uma cesta. Agora tem duas cestas. Ah, relaxa, pra tanta comida, né? Então deve... É, então, toma 3 cocas pra você. Três cocas? Não bebo 3 cocas, não. Nem bebo coca. É um... Ah, é verdade. Nossa, a única coisa saudável que você trouxe foi um morango. E o morango tem chocolate. Ai, que morango com chocolate é uma delícia. Então, esse é isso daí. E acabou, né? Acho que eu só trouxe isso. Só isso. O resto é tudo pra você comer, né? Não, e não trouxe mais nada, minha, meu amor. Aham, 3 sucos, 10 hambúrguer, sei lá o quê. Quer hambúrguer? Quero! Mas, meu Deus do céu, era brincadeira. O quê? Ah, não. Na verdade, eu tenho uma ideia. Me dá toda a comida que você trouxe. Me dá toda a comida que você trouxe. Mas eu tô com fome! Me dá toda, sim ou não? Sim!
Sim, eu te dou toda a comida. Ah, sim, você é tão legal comigo. Mas vai comer quanto? Quantas pessoas? Meu Deus do céu. Eu vi você pegando um monte de coisa, mas não sabia que era tanta. É, né? Só eu que ia comer. Toma aqui, ó. Pra você. Pronto. Geralmente o piquenique é isso. Acabou. Uma caixinha de pizza. De sobremesa. Uma pizza! E acabou. Tá bom, né? Perfeito. É, tá ótimo, sim. Gostou? Oh, eu tô adorando esse dia, sabia? Jura? É, gostou cara... do piquenique? Tá satisfeita? Eu tô satisfeita. Ah, meu dragãozinho tá satisfeito. Tô não, mas tá bom, né? Agora que a gente já fez o piquenique, o que você acha da gente ir lá pra casa pra assistir alguma coisa? Eu acho perfeito! Minha folga já? Não, é até às 11 horas da noite. Ah, tá. Então lá na sua casa você provavelmente vai pedir mais coisas, né? Provavelmente. Que legal. Tá, mas é... Vamos tipo, varrer o chão, limpar a areia do meu quarto. Uai, mas você limpou ontem a sua casa. O quê? Você limpou a sua casa ontem. Você tem uma faxineira grátis, né? A gente vai desperdiçar. Ah, tá. Entendi. Não, tá bom. Então, tranquilo. Tá bom, vamos lá. Eu vou assistir aqui com você, fazendo soco na tua cara, na tua cabeça. O quê? Hã? Você repete o que você falou. Eu te amo tanto. Vai repetir sim ou não? Eu acho que é melhor não, meu amor. Ai, ai, sim, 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 sim. O que que era? Eu falei que eu ia fazer muito carinho de soco na sua cabeça. Ah, que fofa você. Mas enfim, vou falar que eu andei muito, eu tô bem cansado, sabia? Nossa, você acordou um pouquinho tarde, né? Mas tá bom, é até ótimo que ele durma. Vem cá, amorzinho, vou fazer carinho na tua cabeça. Carinho de soco não quero, não. Não, só carinho. Ai, eu tava forçando, mas eu tô morrendo de cansaço. Assiste o filme aí. Enquanto eu tiro o cochilinho, tá bom? Ai, tá bom, que ótimo. Vou botar o filme aqui. Se você quiser assistir lá em cima, pode assistir. Tá bom, vou assistir lá em cima junto com você.